Bom dia, galera. Bom, tô fazendo aqui um vídeo é, mostrando como trocar o cabo auxiliar do Fiat Palio, Palio Candy, todos que venham com esse modelo de som original ou similar. Bom, eu comprei o cabo no Mercado Livre, você acha baratinho. Eu comprei por R$ 33 e mesmo tá trocando. Bom, aqui é o seguinte. Aqui em cima tem esse plástico preto, certo? O acabamento. Esse daqui. Esse daqui você só vai vir com uma espátula. Ideal seria uma espátula de plástico. Mas como eu não tenho aqui agora, eu usei a chave de fenda mesmo. Mas com cuidado porque pode marcar a pintura, entendeu? Tirou o plástico, é só encaixe, trava, não é muito duro. Vai aparecer dois parafusos aqui em cima. Um parafuso torque, esse aqui e aqui, dois parafusos que prendem o som. Aqui embaixo vai ter esse acabamento aqui, ó. Esse acabamento é a mesma coisa do plástico preto. Se não tiver uma espátula de plástico, pode usar a chave de fenda, mas com cuidado para não marcar a tinta. Você força aqui para fora e puxa, não precisa desencaixar do lugar. Se tentar desencaixar, você pode quebrar ele lá embaixo, aí vai ficar solto. Aqui embaixo vai encontrar dois parafusos que é desse acabamento aqui, ó. Mesmo parafuso lá de cima, torque, dois toques. Tirou esses dois parafusos, é só vir puxando ele com cuidado, porque em cima é encaixe também. Tá vendo? Puxou ele, você já vai ter acesso aos três parafusos do som. Um aqui, outro no meio, aqui e outro na ponta. Beleza? Tirando esses três parafusos, você vai puxar o rádio com cuidado para não danificar o chicote lá atrás, entendeu? E você vai conectar o cabo auxiliar aqui. Ah, mas o que é esse fio aí? Esse fio vem junto com o cabo. Ele é o aterramento do cabo auxiliar. Você pode prender ele aqui, ó, nesse lugar, ou nesse parafusinho aqui, mas ele é um pouco difícil de tirar e a chave é específica também, é torque. Então coloca nesse aqui que é mais seguro de não danificar nada. Colocou, tranquilo. E eu já testei o cabo, tá funcionando, funcionou perfeitamente, entendeu? Só não dá para testar porque eu tô filmando com esse celular, entendeu? Mas funciona perfeitamente, já liguei, funciona totalmente bem, entendeu? Bom, então é isso. Se alguém tiver alguma dúvida